Olá, tudo bom? Espero que sim. Eu sou o Thiago e esse aqui vai ser um vídeo totalmente especial para você que tem vontade de aprender violão, para você que tem dificuldade, para você que está começando aí na jornada. Essa vai ser uma aula totalmente especial. Espero que você aproveite bastante. Eu vou me apresentar melhor. Eu me chamo Thiago, sou professor de violão, sou professor também de guitarra e outros instrumentos. Dou aulas há mais de 25 anos e tenho uma especialidade em formar alunos iniciantes. Eu gosto de trabalhar com alunos iniciantes, alunos do zero. Gosto de pegar essas pessoas, trabalhar com elas, ensiná-las e fazê-las tocar aqui o nosso querido e amado violão. Aqui do lado, vocês estão vendo um pedacinho da página do meu curso Como Tocar Violão, um curso também voltado aí para todas as pessoas iniciantes, para aqueles que têm vontade de aprender aí no conforto das suas casas, né? Online. Então você pode acessar do celular, do computador, do tablet, quantas vezes você quiser. Vou deixar o link aqui também na descrição para vocês conhecerem, visitarem lá a página, tá? Vocês não precisam fazer cadastro, não vão chamar vocês para fazer pré-compra de nada. Vocês podem entrar no site, visitar à vontade e depois, se vocês tiverem interesse em continuar aprendendo e fazer o curso, aí sim, vocês têm um link para compra, que eu vou deixar também disponibilizado aqui. Muito bem, pessoal, a gente vai falar hoje sobre ritmos do violão, tempos, compassos, ritmos do violão. E muita gente tem dificuldade, muita gente tem aquele esquema, ah, eu não sei a batida, eu não consigo fazer a batida é ruim, o tempo, o ritmo e tal. Então a gente vai desmistificar um pouco isso, vamos simplificar aí a vida de vocês para começar a entender melhor isso aqui. Então, a primeira coisa, pessoal, por que que a pessoa às vezes tem dificuldade na batida, né? Na batida. Aí a pessoa vai fazer, faz, né, tal. Ou às vezes aprende um mesmo ritmo, né, e fica tocando sempre aquele mesmo ritmo que a gente chama de chacumpão, de tchaco, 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 que a pessoa aprende e fica tocando sempre daquele mesmo jeito em todas as músicas, né? Então parece que ela está tocando uma mesma música e ela já tocou 5, 6, 7 músicas, mas o jeito que ela toca, ela não evolui a mão direita. Então parece que é sempre a mesma música que ela está tocando. Por que que isso acontece? Primeiro, é a falta da orientação, é a falta do professor, é a falta ali da didática para fazer com que o aluno tenha uma base para ele conseguir estudar. O segundo é o passo a passo. A gente precisa fazer o passo a passo, entender o que precisa ser feito e tocar ali o passo a passo, fazer as etapas todas até chegar no resultado final, que é fazer uma música tocando com os acordes e os ritmos de uma maneira correta. Então, o que eu vou fazer hoje é passar um elemento muito importante que muita gente às vezes esquece, que são os tempos e os compassos. Por quê? As batidas, os ritmos, as levadas, como pessoa quiser falar, elas são baseadas em cima dos tempos e dos compassos. Quando a gente entende os tempos e os compassos, fica muito mais fácil de encaixar essas palhetadas, esses dedilhados ali nas contagens. Então, basicamente, quando a gente vai tocar uma música, o cara fala assim, vamos tocar lá então, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Então ele dá um tempo, ele dá uma marcação de compasso. Ele dá um tempo, que é o compasso quaternário, faz a marcação desses tempos, que é o andamento, e continua abrindo essa contagem. Às vezes, a gente tocando, a gente não fica falando essa contagem, mas a gente está mentalizando ela. Eu fiz uma pequena introdução aqui, mais ou menos improvisada aqui no início do vídeo, eu estava contando os tempos na minha cabeça. Eu não estava falando ele aqui, mas eu estava, né, na medida que estava tocando, eu estava mentalizando os tempos aqui, né? Então é importante que a gente saiba contar esses tempos. Basicamente nós temos três compassos que são os mais básicos para a gente entender. Eu vou mostrar eles aí na tela para vocês. O primeiro deles é o compasso de dois tempos. Basicamente uma contagem de dois em dois. O próximo é um compasso de três tempos, que é uma contagem de 3 em 3. E o terceiro é um compasso de
quatro tempos, que a gente vai contando de quatro em quatro vezes. Basicamente, esses três tipos de compasso são os mais iniciais, são os mais simples para você conseguir desenvolver. Então, é coisa simples. Eu vou detalhar aqui o braço do instrumento para a gente começar a fazer os exercícios juntos. A gente vai fazer uma sequência de quatro acordes, coisa bem simples. Vai ser um acorde de Dó maior, um acorde de Lá menor, um acorde de Ré menor e um acorde de Sol maior. Então vou mostrar aqui e repetir para vocês. O primeiro vai ser o C, o segundo vai ser o AM, Lá menor, o terceiro vai ser o DM, Ré menor, e o quarto vai ser o Sol, letra G. Vamos pegar aqui o detalhe do braço do instrumento. Então olha só que interessante, aqui a gente tem a marcação do compasso e a marcação dos tempos dele, do ritmo. Então o compasso de dois tempos a gente vai tocar cada acorde duas vezes. Então o primeiro aqui a gente vai fazer um, dois, vai mudar para o outro, vai fazer um, dois, vai mudar para o outro, também vai fazer um, dois, e vai mudar para o outro, também vai fazer um, dois. A gente pode fazer com a palheta, com o dedo, tem gente que faz até para baixo aqui com os dedos, tá? Tudo bem, para esse tipo de situação pode fazer dessa maneira sem problema algum. A gente vai abrir uma contagem que é importante também, porque a gente tem que saber o andamento disso, né? A velocidade com que se conta a gente chama de andamento. A gente pode tocar 1, 2, 3, 4 ou 1, 2, 3, 4. Então o andamento é isso, é a velocidade com que a gente toca essas coisas, né? Então o primeiro será dois tempos, olha lá. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Exercício vai ser com três tempos, então é a mesma situação aqui, porém nós vamos tocar três vezes cada acorde, abrindo uma contagem, olha lá, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Próximo exercício é o compasso com quatro tempos. Então a gente vai fazer a mesma sequência tocando quatro vezes cada acorde, marcando quatro tempos. Um tempo para cada palhetada aqui, para cada batida que a gente fizer aqui, cada golpe na corda, certo? Então vai ficar dessa maneira aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro.
vai fazer agora uma segunda opção para esse último exercício aqui. Por quê? A gente fez aqui, no caso, cada acorde dentro de cada compasso. Então, a gente pega o acorde, toca quatro vezes e faz. Nesse exemplo que a gente está colocando aí na tela, a gente vai fazer uma divisão. Então, a gente vai colocar dois acordes dentro de cada compasso. Cada compasso tem quatro tempos. A gente vai ter uma divisão simples, binária. Então, a gente vai tocar dois tempos para cada acorde. Os dois dentro do compasso vai ser o resultado, os quatro tempos. Então, um, dois, três, quatro. Passa para o outro, um, dois, e para o outro, três, quatro. Então, vai ficar bem dinâmico, né? Então, na mesma contagem, olha lá. Um, dois, três, quatro. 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 A ideia é sempre ter a contagem dos tempos, entender como funcionam esses compassos e como os acordes vão trabalhar ali neles. E aí a gente vai encaixar a mão nisso. A gente pode fazer uma versão um pouco mais diferente aqui, ó. A gente vai fazer um acorde por tempo. Então o que vai acontecer? Em cada tempo que eu contar, eu tenho um acorde. Eu vou fazer uma troca bem rápida. E aí eu vou passando os tempos e os compassos. Então ficaria o quê? Um, dois, três, quatro, vai ficar... Um, dois, três, quatro, né? Numa contagem aqui mais básica, né? Vai ficar um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Também fica bem legal. Fica mais dinâmico o exercício, é claro, né? Então, é interessante sempre entender esses tempos. Então, esses foram alguns exemplos do passo a passo, do simples ali, do início de tudo mesmo, né? O nosso alicerce, o nosso embrião. Aquilo é muito importante para você entender o tempo, como se comportam os tempos, como a gente divide eles com os tipos de compasso e tocando aqui sempre na marcação. É importante também que faça esses exercícios depois com o metrônomo. A gente pode tocar mais devagar. Se o aluno teve, por exemplo, dificuldade em trocar o acorde, em fazer no tempo, pode fazer mais devagar, não tem problema. O importante é que conte os tempos certinho. O uso do metrônomo é legal por causa disso, que você pode colocar a velocidade que você conseguir tocar. Se você precisa fazer mais lento, você vai colocar numa velocidade ali que você consegue acompanhar. Ou, no caso também, acelerar, né? Pode também colocar mais rápido para melhorar também a performance aí com a velocidade. Então é bem importante que trabalhe isso, para entender com bastante qualidade a questão bem simples. Você vê que não é um exercício de sete cabeças, não é um assunto tão difícil assim. É que as pessoas querem já aprender alguma coisa e já sair fazendo algum ritmo, sem entender esse passo a passo. E isso é o que vai dar a condição para a pessoa conseguir fazer o ritmo com qualidade. Então, às vezes, a pessoa está travada ali, não está conseguindo fazer o ritmo. Por quê? Porque faltou esse básico, faltou esse passo a passo. Agora que vocês já têm noção disso, vai ficar muito melhor para estudar. A gente vai continuar aqui agora e eu vou passar um exemplo com um acorde de Mi maior. Então, a gente vai fazer aqui com seis cordas... Esse acorde de Mi maior, que é a letra E. E por que eu escolhi esse acorde? Simplesmente porque ele tem seis cordas, então vai ficar mais fácil para a gente fazer o ritmo, bater o ritmo aqui, né? E trabalhar, e tocar. Então, tocando com todas as cordas, vai ficar muito mais fácil aqui. Então, acompanhe no detalhe. Então, vamos lá, pessoal. Violão em punho, a gente vai fazer o que aqui? Posicionar a nossa mão na frente da saída aqui, na boca do instrumento. A gente pode tocar mais pra cá, ou mais pra cá, mas a gente vai focar aqui, tá? Aí fica um padrão pra vocês. Então aqui,
para fazer isso aqui. Primeiro ritmo, quatro tempos. Um, dois, três, quatro. Vocês podem fazer isso aqui até para um aquecimento, né? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Primeiro ritmo, ele vai ter uma levada da seguinte maneira. A gente vai fazer tá, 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 tá. Como é que ele vai ficar? Vai ficar isso aqui, ó. Tá, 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 tá. Certo? Então, quando você passa a palhetada para baixo, você pode ir até a primeira corda, até aqui. E na volta, você não precisa ir até o fim, você pode vir até a metade, ó. Pá, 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 pá. Então, para cima, você faz metade das cordas, ok? Olha lá. Mão, a gente vai fazer a seguinte maneira. A gente vai usar então o polegar e o indicador. Eu posso também usar o polegar tanto para baixo quanto para cima, né, ó. Mas é interessante fazer com o indicador, assim vocês têm uma pinça, uma puxada mais controlada. E aí pode fazer também dessa maneira, ó. Tá, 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 tá. É, então o polegar vai para baixo. E quando a gente pincelar para cima aqui com o indicador, também metade das cordas, ok? Juntos então, ó. Um, dois, três, quatro. Tá, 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 tá. O nosso segundo exemplo é um ritmo que ele dá para ser tocado rápido também, mas ele funciona mais com músicas cadenciadas, com mais baladas, levadas. Então vai ficar isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Então a gente tem uma marcação de tá, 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 tá. Então, um, dois, três, quatro. Né? Então, um para baixo. 2, para baixo, o 3, cima, cima, baixo, e o 4, para baixo também. Então vai ficar... Tá, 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 tá. 1, 2, 3, 4. Certo? E na mão também a mesma coisa. A gente vai utilizar... polegar para baixo e o indicador varrendo até a metade para cima. Então vai ficar tá, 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 tá. Então nós temos várias aplicações para esses ritmos aqui. Podemos tocar vários estilos e várias músicas. Vou dar um exemplo rápido aqui do primeiro. Tá, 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 tá. Vai fazer aqui, ó. Mamonas, por exemplo, ó. Sábado de sol, aluguei um caminhão. Ou essa outra, ó. Oh, well, work, my baby, be the Lord to turn away from me. Ou aqui também, ó. Não se esqueça, meu amor, ninguém mais te amou, foi eu, sempre foi o seu calor, né? E até mesmo essa lá. Nossa querida finada Marília Mendonça. Então, você vê, pega um rock, um pop, uma música internacional, um sertanejo, a gente consegue tocar com essa levada aqui. Mesma coisa com a mão, mesmo jeito, tá? Então aí vai aonde você tem mais afinidade. Você gosta mais de trabalhar com a palheta ou você gosta mais de trabalhar com os dedos, tá? O segundo exemplo, também temos algumas coisas bem legais aqui, ó. Por exemplo, ó. Internacional, money, money, money. É lógico, né, que você com o tempo você vai
pegando um pouco mais de prática, vai ficando um pouco mais ágil no negócio e aplicando coisas melhores. Então vai ficando com um groove melhor. Mas se você pegar o básico ali devagar, você vai ver que o ritmo é realmente aquele que a gente passou. Ó. Outra aqui internacional que fica bem legal com esse ritmo no violão, então, olha lá. Então, Pink Floyd aqui, você vê que fica excelente também no violão. Então, são dois ritmos bem versáteis que vocês vão encontrar. Então, acho importante vocês estudarem eles. Tá? Os dois no compasso de quatro tempos e com as levadas para baixo e para cima aqui, bem simples. Esses foram só alguns exercícios que a gente mostrou aqui, como uma amostra grátis, né? Como uma pequena degustação para vocês. A gente tem uma infinidade de coisas em cima desses assuntos. Dá para a gente tocar muitos tipos de compasso, com muitos exercícios, com vários tipos de acordes. Então a gente tem uma infinidade de coisas para aplicar. Mas aqui é o principal, aqui é o foco do mais importante, que é o passo a passo, que é o básico, para você entender de uma forma bem didática, bem simples, para conseguir depois evoluir para ritmos mais complicados, coisas mais sofisticadas. Com esse básico aqui nas mãos, vocês vão ter condições de desenvolver aí coisas mais elaboradas, coisas mais arrojadas no violão, com certeza. Basta praticar, basta estudar. Se vocês gostaram da aula, se interessaram, eu vou deixar os links aqui do meu curso Como Tocar Violão, ensinando esse e outros passo a passos, né? Passos a passos, outros itens importantes também, tudo do básico para vocês terem bastante noção, para vocês criarem ali uma base bem sólida de estudo e conseguirem evoluir com qualidade. Se você adquirir o curso e não tiver interesse em continuar, a gente devolve todo o seu dinheiro em até 7 dias sem o menor problema. São vários módulos com bastante aula, são mais de 30 vídeos, tem um e-book com mais de 200 páginas e um grupo VIP comigo monitorando lá todos os alunos esclarecendo as dúvidas. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, a gente está aberto aqui à conversa. Ok? Espero vocês no curso. Um grande abraço a todos, valeu e até mais!